mentira. Vem o Messi! Messi! Vem o Messi! Vem o Messi! Mentira! Ah! Vem o Messi! Vem o Messi! Messi, Messi! Que? Meu Deus, 4.2. Põe de novo, põe de novo, põe extra, de novo. Extra! Veio extra! Veio extra! Veio! 4.2, é isso mesmo, é verdade! Ó, gente, é o seguinte. Eu comprei essa maquininha. Bonitinha, né? Pra pesar figurinha. Vamos ver. Peraí, deixa eu ver. Vamos ver se realmente vai sair o Neymar dourado de ouro. Vamos ver. Figurinha 1, 3,5. 3.7. Vai ser um pouquinho mais pesada, né? Vai que... Ó, só tem mais duas. Hoje eu vou levar essa balança lá na livraria pra gente... Na livraria Curitiba pra gente pesar. 3.6. Primeiro essa, depois essa. Última. 3, não. A mais pesada são essas duas. Essa aqui, que é... 3.5. E essa aqui, que é... 3.5 também, filho. Gente, mas eu achei tão fofo isso, ó. Coisinha mais fofinha, né? Vem até a capinha. Uruguai. Vamos pra mais figurinha hoje. Uruguai, ó. Uruguai. Uruguai. Coreia. Croácia. Também Navas de Portugal. Portugal. Equador 19, que a gente já tem, eu acho. Equador. E o Ronaldo. O Luguinho ia hoje trocar na escola, mas ele... Sim, tá gripado. Tô doente. Que ele pode levar toda sexta-feira. Eu quero abrir uma. Tá ganhando. Ó, essas aqui. Time de camarões, a gente já tem, né? Dourada. Dourada? Pera, devagar. Põe aqui, põe aqui. Mostrando uma aqui. Uma dourada! Tcharam! Da Argentina! Da Argentina! Vamos ver quanto que pesa uma dourada, ó. 0.6. E vamos ver quanto que pesa uma normal. 0.6. É o mesmo peso. É, tá vendo? 0.6. Última, filho. Eu vou abrir a última, tá? Camarões, a gente não tem México, Uruguai. Dourada, mais uma dourada. Argentina, primeira da Argentina, Messi. Austrália, Joel King. Essa aqui era dourada, que eu acho que eu vou completar essa daí agora. Vou acabar de completar essa, que você tem a de baixo. Essa aqui. Cazaquistão. E esse goleiro aqui. Mais um da Argentina, o goleiro da Argentina, que a gente não tem. Deixa eu abrir o último. Você abriu, Luiz? Não vou comprar figurinha hoje. Ah, meu filho. Olha lá, nossa, da Argentina. Aqui, ó, a dourada da Argentina, que eu queria muito. Eu tava vendo um monte. A gente conseguindo fazer essa dourada. Conseguimos! Daí conseguimos. Mas tem um jogador... Que você quer muito, que é o Messi. Que eu queria muito. Que a gente já... Que eu queria muito. E mostra aqui minha cara. Murilo, se você estiver vendo esse vídeo... Eu tenho o de Maria. De Maria. E o Messi, tchau, Messi, tchau. Mostra quanto isso aqui. Ah, é? Olha o que eu fiz pra ele levar pra escola pra trocar. Olha que legal. Aí ele não precisa levar o álbum. Todas essas que estão amarelo, já, a gente já completou. Legal, né? Não precisa ficar andando com o álbum. Porque quando a gente comprou, não tinha álbum de capa dura. Só álbum de capa mole. E aí? Minha mãe tá fazendo aqui, ó. Minha mãe tá fazendo aqui. Isso que a gente não tem. Negócio aqui. E... Não, eu tinha... E quando eu ganhei os meus primeiros negócios, né? Ó, eu não tinha praticamente nenhuma repetida. Fiz que esse bolo aqui não tinha... Não tem nada. Agora, eu tenho isso tudo aqui. Por isso que eu tenho que levar pra escola pra trocar. Eu tenho isso tudo. E eu tenho essa aqui, ó. Mostra repetida. As douradas que você tem pra trocar. As douradas? Ó, quem Austrália, não tiver e for aqui França. De Curitiba... Todas 3.6, filho? 3.7. 3.7, 4. 3.6.
Daqui a pouco vamos lá no shopping fazer troca, porque a gente tá cheio de repetido, né, Lulu? Já pesou todas? Ó, vou pesar aqui, gente. Lionel Messi! Uau! Vem o Messi! Messi! Vem o Messi! Vem o Messi! Vem o Messi! Vem o Messi! Messi, Messi! Messi, Lulu! Alguém acabou de abrir o Lionel Messi! Mano, eu tenho certeza que tem... Ronaldo. Ó, esse aqui é mais pesado, ó. Daqui. Eu que vou abrir essa aí. Vamos ver aqui. Não, eu já tenho o Cristiano Ronaldo e o Lionel Messi. Só falta vir o Neymar. E o Mbappé. Nossa, primeira troca, ó. Não, não foi a primeira, não. Na primeira... Não, primeiro... Primeiro lugar que a gente vem fazer troca. Olha que chique, tá, ó. No shopping. Lotado, né, filho? Olha que cara legal. A gente trocou aqui muitas figurinhas. Olha como é que já tá a nossa tabela. A gente conseguiu o Lucas Paquetá e o Vinícius Júnior com o cara, o Vinícius Júnior. Três o brasileiros. Lucas Paquetá com o Lucas Paquetá com o cara que acabou de trocar. Cheguei em casa e colar tudo, né, filho? Ó, muito cheio, ó, muita gente trocando figurinha, ó. Viemos pra trocar. Não, e detalhe, eu que comprei R$80. O dinheiro dele, né? R$80. Quê? Meu Deus, 4.2. Põe de novo, põe de novo, põe de novo. Extra. Veio extra. Veio. 4.2, é isso mesmo, é verdade. Alfonso... Ah, mas a primeira extra sua, né, filho? Minha primeira extra. Pelo menos eu vou... Cadê? Aqui, ó, gente. Ah, minha do Canadá. Do Canadá. Primeira extra dele, gente. Ai, uma dourada. Mais uma dourada. Ó, a primeira extra dele, Alfonso Davis. E é verdade, porque deu 4.2, né, filho? Deu 4.2. Vai lá. Gente, é verdade mesmo. É que acho que vieram 5. Ó, 1, 2, 3, 4. Ah, é que vem 6 na extra, filho. É por isso que é mais pesada. Entendi. Gente, tem uma do Brasil aí. Tem uma do Brasil e uma dourada. Brasil! Não acredito! E o Richarlison. Brasil e Richarlison. Eu queria muito esse dourado. Não, gente, pra não mentir, realmente veio uma extra. Quanto que pesa uma extra? Quanto que ela pesa? 6. Não, a minha mãe do nada abriu. Acabamos de abrir o Neymar. Ah, abriu o Neymar! Quem que abriu? Você. Menino Ney, abrimos você, menino Ney. Esse aqui é... Olha, ele nasceu no mesmo ano que o teu pai, filho, 1992. Menino Ney!